Opa, fala pessoal. Eu sou o e estamos aqui, galera, com mais um vídeo de Blox Fruits. E nesse vídeo aqui para vocês, meus queridos, quero fazer aqui um vídeo muito interessante. Porque, como vocês sabem, velho, recentemente eu trouxe um vídeo para vocês no canal falando das melhores frutas pra spam do Blox Fruits, galera. Isso mesmo, velho. As melhores frutas para você spamar, velho. para aqueles usuários, beleza? Aqueles players que gostam muito de spamar com a fruta, feito um condenado, feito um louco da cabeça, velho. Muita gente gostou do vídeo, muita gente, muita gente também zoou no vídeo falou Ah, o apaga esse vídeo, esse vídeo vai trair muito atrair Aí, muitos spammers. Mas, galera, como você sabe, velho, eu não vou fazer um vídeo apenas para spammers, velho. Eu também vou fazer um vídeo aqui para combers. Eu acho que é mais ou menos que é o nome, combers, né, velho? São pessoas que geralmente combo, beleza? No Block Fruits que utilizam frutas para combar, velho. Então, nesse vídeo, vou estar aí ajudando você, velho, ou também falando aqui as melhores frutas para combo do Block Fruits, na minha opinião, beleza? As melhores frutas para você estar utilizando para combos e frutos que geralmente os players mais utilizam para combos, beleza? Do jogo atualmente no Update 17, parte 2, beleza? Então, vamos lá, velho, começar mais um vídeo aqui. Desde Deixa o seu like aí embaixo, que é muito importante, velho. Se inscreva no canal também e ative o sininho das notificações, velho. Não esquece de entrar lá no grupo do Discord, no grupo box que estão é na descrição, pra você fazer parte da comunidade do Wiza, beleza, meus queridinhos. Vamos lá, velho, começar esse vídeo. Antes disso, deixa eu só me trajar aqui rapidão, né, velho? É de lei, é de padrão, não fazendo pra ficar trajadinho para começar o vídeo e falar das melhores frutas para combo, beleza? Vamos lá, meus queridinhos. Começa aqui, velho. Vamos ver qual a primeira fruta que a gente vai pegar aqui para combo. Lembrando, galera, que eu vou começar aqui a falar das frutas, beleza? Da sua ordem de mais barata até a fruta mais. Cara, de acordo com a loja, beleza? Vocês podem ver aqui na loja, né, velho? Que vai dar bomba até a Dragon. Eu vou começar assim mesmo. Acho que assim vai ficar mais interessante. Assim vai ficar mais fácil para vocês entenderem. Então, não vai ser um ranking da mais fraca até mais forte, na né? verdade. Vai ser um tópico, beleza? Da mais barata até a mais cara, né? Velho, vou começando falando aqui da fruta mais barata é para combo, daí né? depois tá da mais cara para combo, beleza? Começando aqui, velho, com uma das melhores frutas para combo do jogo, e também, né, velho? Da mais barata é a Ice, beleza, galera? A ice despertada. A Ice normal também já é uma fruta muito boa, tá, galera? Pra comba, sem estar despertada, já é, velho, uma fruta que muita gente utilizava antigamente, velho. Só que com o seu despertar, ela ficou ainda mais poderosa, beleza? Muita gente passou a utilizar ela ainda mais, velho, na sua visão despertada, porque ela é uma fruta, galera, que dá muitos golpes de stun, beleza? Tem uma área de ataque também muito grande que deixa o inimigo congelado, né, velho? Já que é a fruta do frio, velho, é a fruta do gelo. Então, velho, ela é sim uma das melhores, uma das melhores frutas para combo, beleza? Se você já fez combos com ela, você já sabe disso. Mas, mano, ela mesmo na comunidade é conhecida, beleza? Por ser uma fruta extremamente, é, como é que eu posso dizer, combável, beleza? Você utiliza com várias é, com, com várias builds diferentes, velho Pra combo, pra fazer aquele combo hit kill, beleza? Super apelão no inimigo Então a Ice não tem, mano Não pode ficar de fora É uma fruta excelente, beleza? Tem muitos golpes de stun que deixam o inimigo parado Tem uma área de ataque bem muito grande O golpe do V, né, velho? O golpe do X, pelo que eu lembro também Aqueles golpes que atacam bastante em área, beleza? São golpes, velho, muito bons, beleza? para você estar fazendo combo E você sabe que a Ice, velho, é uma fruta conhecida, beleza? Bastante por estes pontos, galera Então não poderia ficar de fora É uma fruta boa, é uma fruta excelente, beleza? para utilizar para combos, velho. E, claro, ela também é muito barata e fácil de conseguir, tá, galera? Ela é bem baratinha mesmo, velho. Acho que é uns 300 mil, pelo que eu lembro. Não sei exatamente, tá, galera? Muito tempo que eu não, eu não vejo. Não, geralmente não vejo, beleza? O preço das frutas que eu vou comprar na loja, velho. Mas ela é bem barata, muito fácil de conseguir, velho. E uma das melhores frutas do jogo, tá, galera? Na minha opinião, ela despertada é uma das melhores do jogo, velho. Agora vamos para a próxima fruta. E a próxima fruta aqui, galera, é a sua vizinha, velho. Ela mesmo, a Sandy, beleza? A vizinha da fruta da Ice, né, velho? Sabemos que a Sandy é a Acabou de ter o seu despertar no update 17, pelo que eu lembro, né, velho? Não me recorda aqui agora. Mas, mano, Acende, galera, quando ela tem quando, quando ela teve seu despertar, ela se tornou uma fruta muito boa, beleza, com vários combos diferentes, galera. Já que ela tem vários ataques que prende o inimigo. Pelo que eu lembro, são dois ataques, na verdade, que prende o inimigo. Tem aquele, é, tem aquele ataque do caixão de areia, né, velho? Parece muito o ataque do caixão de areia do Gara, tá, galera? Por isso que eu chamo ele de caixão de areia. Você prende o inimigo naquela bola de areia, velho. Aquele ali é basicamente o um ataque que teve até que ser, né, fase, tá, galera? Então, um apelão que estava sendo, beleza. É, os tanques que você tava dando nos inimigos, deixando eles presos naquele ataque, velho. Então, ela, ela ainda, beleza, se torna uma fruta muito boa para combo, mesmo sendo nefada nessa parte desse ataque. Ela é extremamente apelona, tá, galera? Dificilmente você vai utilizar ela pra spamar ou utilizar apenas ela, beleza, no PVP ali, sem, é, sem combos, né, velho? Se você quiser vencer. Né? Então, ela não é, beleza, é uma fruta que você geralmente utiliza para spamar Ou fazer outras coisas do tipo. Então, ela é sim muito boa, beleza? para você estar utilizando pra combos, galera. É forte, apelona, tem combos poderosíssimos, beleza, que a comunidade teme, né, velho? só de você fazer, velho, mas claro, ela é muito mais limitada, beleza, do que a Ice na questão de combos ela tem combos poderosos, só que são combos geralmente bem específicos, tá, galera, não vários combos eh, variados que você consegue fazer igual a Ice, mas mesmo tendo isso, velho ela não é ruim, velho, ela é bem poderosa beleza, e mano, a próxima fruta aqui, galera, ela vai estar tá também em seguida beleza, da Sandy, que é a Dark galera, a Dark é uma das maiores frutas, beleza, uma das melhores frutas para combo do jogo, galera não, eu, mano, eu não poderia deixar ela de fora dessa lista aqui, acho que seria um crime eu praticamente deixar ela de fora, beleza? Dessa lista aqui de, velho, velho De frutas para combo, ela é uma fruta que Se você não utilizar para combos, você perde O PVP, tipo, é, ela é muito ruim, beleza? Se você não utilizar ela em combos, se você utilizar, utilizar Ela de forma normal, velho, é uma fruta que ela, Praticamente ela é feita para combo, tá, galera? É uma fruta feita para PVP, velho, é impressionante Beleza? A Dark, velho, é uma fruta que é feita para PVP, ela é parecido com a Ice, beleza? A sua versão não despertada também é muito boa para combos, só que a sua versão despertada ainda Fica melhor, beleza? Ela melhora ainda mais Velho, ela é uma fruta muito Boa, galera, tem um dos maiores combos Beleza, é um dos combos mais famosos, né, velho? Que é o Dark Super Humano Tushita beleza? Um dos combos mais famosos do Block Freeze, beleza? Muita gente passou a utilizar esse combo porque ele é extremamente apelão, velho. Poderosíssimo mesmo. Eu já tomei esse combo algumas vezes, mesmo meu parceiro. Eu senti no couro, hein, galera. O combo é poderosíssimo, velho. Mano, como ela tem muitos ataques, beleza? Que você consegue prender os inimigos, como aquele golpe do tentáculo e também aquele golpe, beleza? Que cria em volta uma área negra que prende os inimigos, velho, é por bastante tempo, beleza? Você consegue realizar vários combos, beleza? Depois desses ataques, galera. Ela é uma fruta repleta, beleza, de combos e na sua forma normal, sem combos, velho. Ela não dá muito dano. É difícil você ficar acertando os inimigos toda hora, beleza? Então, ela não é uma fruta feita para spamar, tá, galera? Ela foi feita pra combar, velho. E a próxima fruta aqui desse vídeo é a Love, galera. Muita gente, beleza, desconsidera a Love demais, velho. Eu acho ela muito ruim. Só que, galera, se você souber, beleza, combat com essa fruta aqui, velho, você se torna, literalmente, um admin do universo, velho. Porque essa fruta, galera, com Mano, ela tem, ela tem uns combos, galera. Ela tem uns combos que são imbatíveis. É uns combos que você não consegue se defender, você não consegue fugir você não consegue fazer nada velho a love ela tem beleza ela é uma das frutas que dá mais stun do jogo contra dos seus ataques que deixam os inimigos petrificados né velho que é o poder da fruta beleza o poder da fruta é deixar os inimigos petrificados então ela tem beleza ataques que deixam o inimigo muito estunado aqui no jogo e claro ela tem ataques direto galera que é aquele ataque ali que quando você mira no inimigo ele vai ficar preso ele vai só tomar beleza ela é uma fruta galera que é, é praticamente é parecido com a dark beleza se você utilizar ela de forma normal ela vai ser uma das piores frutas do jogo mas se você utilizar ela num combo beleza não vai ter jeito, velho. Ninguém vai tancar a Love, galera. A Love é uma fruta pra combo, beleza? Excelente, excelente. Mas, claro, a dificuldade de você utilizar no combo, velho, é altíssima, tá, galera? Ela é bem, assim, uma hipótese única na parte de combo, velho. Você tem que ser muito bem treinado para utilizar ela muito bem para combo, beleza? Então, se você quiser seguir por esse caminho, se você quiser treinar pra Love, vai ser difícil. Você vai perder muito, beleza? Até o ponto que você consiga dominar ela bem, velho. Mas pra combo, galera, ela é quase imbatível, beleza? E, claro, outra fruta também que muita gente desconsidera, velho, é a Rub, beleza? Goma aqui no, aqui no Blox Fruits, né, velho? A Ruby, beleza, é uma fruta também muito boa Pra combo, ela tem alguns combos bem interessantes Ela tem muita defesa também contra a Gun, beleza Defesa contra é, contra Rumble Também, contra ataques de choque E, velho, ela é muito boa, beleza, a Ruby, velho Por conta dela ser bem parecida com a Love, só que diferente da Love, velho, ela tem Um ataque de prende inimigo, que é o golpe do C Pelo que eu lembro, né, velho, aquele golpe que você usa O, o, o Gatlingo, né, velho, você, você deixa O inimigo preso, você consegue também atacar ele Muito rápido com o um Bazooka e vai dar um dano Absurdo pra finalizar, é, pra finalizar o seu combo, ela não é tão ab Absurdamente poderosa como a Love Mas ela é muito mais fácil de você utilizar, beleza Galera, então você vai conseguir treinar com ela muito mais Fácil, velho, só que, claro, ela dá muito dano É, é basicamente um combo, beleza, com a Rubble Que você consegue dar muito dano no inimigo Só que é bem difícil de você executar, só que Não tão difícil assim, igual a Love, então Vai lá, velho, utilizar a Rubble, ela, é ela é uma fruta muito Boa para combo, beleza, muita gente também não percebe Isso, velho, mas, mano, é uma das frutas aí que Vai fazer secretas, né, velho, que são boas para Combo, mas parece que o pessoal não liga muito Agora outra fruta aqui, galera, que não pode Poderia estar de fora desse vídeo, velho Uma fruta aí que o pessoal, velho, que utiliza Ela é só pessoal que usa combo Beleza? Mano, eu nunca vi, eu vi e vejo poucas Pessoas que usam essa fruta aqui que não usa combo Que é basicamente a string, galera A string, velho, fruta das cordas, é uma fruta Que você tem que usar combo se você quiser Masterizar ela, velho, pra você conseguir usar ela De verdade, é só com combo, tá, galera? Se você utilizar ela normal, você vai estar utilizando só 50% da fruta, velho, ela é uma fruta que Dá muito dano, até, mano, até um, um tempo atrás, alguns meses atrás, beleza Ela era a fruta que dava mais dano no jogo, mas depois é que vê a Venom, né, velho? Que começou a pegar o lugar dela, a magma também tá despertada. Só que, claro, velho, a string é uma fruta que dá um dano um absurdo. E Só que, galera, ela é, ela é bem. Ela, é, ela tem uma característica diferente, beleza? Se você não utilizar algum combo específico, alguns combos específicos, utilizando algumas. Utilizando alguns índices específicos, velho, ela não vai ser tão poderosa assim, velho. Pra você utilizar o máximo dela, você precisa ter uma build mais exata, tá? Ela é uma fruta que dá muito dano. Ela tem, ela tem também um dos combos mais poderosos do jogo. Por causa do dano absurdo que ela tem, beleza? A distância de, a distância de ataque. Também muito alta. Ela acaba sendo muito forte, tá, galera? Usa string, velho, se você quiser ter uma vantagem e também um dano muito absurdo nos seus combos, velho. Ela é muito boa mesmo, tá, galera? Uma outra fruta aqui que é, mano, uma das melhores belezas do Block Fruits pra combo, velho. É a pata, beleza? A fruta da pata, velho. A fruta da pata é uma fruta extremamente forte, galera. Só que, claro, é. é galera, geralmente as frutas, frutas para combo são bem parecidas, beleza? Se você utilizar ela de forma normal, vai ser bem difícil, velho, para você conseguir utilizá-la no PVP ou fazer outra coisa do tipo, velho. A fruta da pata é uma fruta bem antiga, ela tem combos bem antigos, beleza, no jogo, velho. Geralmente o combo que você, ah, praticamente ama a maioria dos combos da fruta da pata, beleza, é utilizando super humana, né, velho, que é um estilo de luta extremamente antigo aqui no jogo, velho. Que já é um, mano, é o estilo de luta que tem mais combos, beleza, no jogo, velho. E a pata também, velho, é uma fruta extremamente antiga. Ela, mano, ela não teve rework, não teve despertar, beleza? Então, tipo assim, se você for utilizar ela atualmente, vai ser poderoso, só que, claro, não vai ser mais tão atual, beleza? Só que por conta de todos os seus ataques, velho, que são ataques que geralmente atacam em área, beleza, os inimigos, velho Os combos acabam se tornando bem simples de ser é, executados, beleza E também como são combos mais antigos, galera Eles são bem mais simples também de, é, de fazer, beleza São combos geralmente que não tem muito detalhe Não tem muita, beleza, surpresa nos seus ataques, tá, galera Então se você quiser algo mais antigo aqui no jogo Algum combo, beleza, mais antigo Algum combo já mais poderoso A pata é uma fruta que ela nunca desatualiza, tá, galera Os combos dela geralmente são utilizados até o fim Tipo, você vai usar o mesmo combo por um tempão A única coisa que você vai atualizar é basicamente uma gan nova que vai te ajudar Beleza? alguma outra coisa do tipo assim que possa te ajudar no seu combo, mas ela é uma fruta bem, rela... mano, bem relax. Se eu fosse dizer assim, tá, galera, bem relax, velho. Próxima fruta aqui é a Dog, galera. A Dog sabemos que vai ter o despertar, né, velho? Então eu não sei como é que vai ser o desper... a versão do despertar dela para combo, mas a versão dela sem despertar, velho, é uma fruta que tem um dos combos mais fáceis do jogo, tá, galera? Ela é uma fruta muito fácil você fazer combos com ela. E geralmente são combos bem é, medianos, beleza? Não são aqueles combos absurdos. São combos simples. São combos que você consegue executar várias vezes na, é, no mesmo pvp, beleza? quanto do ataque do V e do ataque do X dela, né, velho? Você consegue prender o inimigo, puxar o inimigo para sua direção, então você consegue fazer o mesmo combo várias vezes. Não é um combo que dá um dano absurdo, só que é um combo muito fácil de você fazer. E ela é uma fruta também muito fácil de se jogar, tá, galera? Da do Dog não tem muito, não tem muito segredo. Ela também é uma fruta muito forte, já que ela é uma das mais caras e raras do jogo, velho. E acaba sendo bem interessante e uma alternativa muito boa para você aí que não é especialista, beleza, em combos, velho? E como ela é uma das mais caras e raras, ela já acaba sendo mais forte naturalmente. Você consegue até utilizar ela mesmo sem combo, mas com combo ela acaba sendo ainda, ainda mais Poderosa, né, velho? E a próxima fruta Aqui, galera, vai ser a Contro Velho, a Contro é uma fruta Que quando teve, beleza, o update de 17 Parte 3, onde ela foi bufada Galera, ela ficou muito mais poderosa E ela foi extremamente bufada na parte 2 Beleza, do Block Fruits, velho, ela ficou muito Mais forte, tá, galera? Ela é uma fruta Que praticamente bombou quando teve, beleza O update 17, velho, parte 2 Por conta do seu buff, ela ficou extremamente boa Velho, muita gente passou a utilizar, por conta do seu Combo, que tem um range absurdo, e ela é muito Fácil de acertar, tá, galera? Já que, mano que quando você cria a sua área de ataque, velho Os seus ataques ficam muito mais fáceis de acertar, galera Muito mais fácil mesmo, beleza? E ela tem um combo, galera, hit kill tão poderoso Que é até mesmo o cara de Sharkman Com a habilidade ativada, velho, vai no mínimo Sair com a metade da vida, só pra vocês terem uma ideia, velho É um combo absurdamente poderoso Fácil de acertar, beleza? Só que, claro, ela tem a única desvantagem dela Que é você criar área, né, velho? Você criar área de ataque E começar o combo, beleza? Mas, mano Depois que você começa o combo, velho, o cara não escapa mais Tá, galera? Não escapa mesmo, velho E o dano absurdo também que ela dá, tá, galera? Contra é uma fruta que dá um dano absurdo muito alto Em apenas o um inimigo, então para farmar ela vai ser ruim Só que pra PVP, velho, com combo Ela vai ser extremamente OP, tá, galera Então ela tem algumas desvantagens que você tem que analisar bem Antes de começar a usar combos com ela Analisa bem tudo que você vai fazer, beleza Só que é claro, ela é muito boa, tá, galera Muito boa mesmo, só que muita gente não percebe isso, né Eu ia finalizar aqui falando A Shadow, mas a Shadow só tem um combo Então, vou finalizar o vídeo aqui, velho Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo Deixa um like aí embaixo, se inscreva no canal também se você curtiu, beleza Gosto muito de falar, de falar desse vídeo aqui de combos ou fruta pra espana, né, velho. São basicamente os dois extremos que temos no jogo, velho. Mas espero muito que você tenha curtido. Se você tá interessado em começar, beleza? A fazer PVP, velho. Você sabe que eu já fiz algumas dicas aqui de frutas para PVP, Coisas do tipo assim, velho. Pra você começar a fazer PVP aqui no jogo, tá, galera? Lembrando que cada fruta tem uma build que você deve seguir, velho. Você não deve pegar só uma fruta boa para combo. Já começar a fazer qualquer combo por aí, beleza? Aleatório, velho. Analisa bem a sua build, analisa bem combos hit e kill, beleza? E claro, pratique o máximo que você puder, velho. E é isso, meus queridos. Deixa o like, se inscreva no canal, velho. Não esquece de entrar no grupo dos códigos do Grosso e falou!